E aí, gurizada medonha, beleza? Bom, hoje não teve vlog da semana, por quê? Porque a gente ficou muito concentrado fazendo o roteiro do nosso próximo vídeo, e o nosso próximo vídeo vai ser foda. Tem o vídeo desse sábado, que vai ser bacana já, espero que todo mundo goste, que vai dar muito... Deu muito trabalho na gravação, todos os guris tiveram insolação, quase morreram porque pegaram muito sol. E eu vou ter muito trabalho na edição também, porque ele vai ter muito efeito. E o... Nosso vídeo, não desse final de semana, do próximo, vai ser um filme mega foda, muito elaborado. A gente escreveu o roteiro. Olhem aqui, deixa eu até mostrar pra vocês. Tem aqui, ó. Tem o roteiro, tem a lista de coisas de cada um, a lista das locações, a lista de roupas. Então, a gente teve que organizar muito e ainda vou pôr uns videozinhos que depois a gente fez uma grua ainda. Hoje a gente fez uma grua e não vai ter epic tutorial pra vocês. Tá chovendo, então o som eu não sei como é que tá, provavelmente já tá um lixo. Mas olha aqui, levante a grua, mostra o sol. E agora abaixa a grua. Esse vai ser um filme de GTA que a gente vai gravar. Não, não tá. Não tô conseguindo falar. E outro aviso, a gente não vai ter live essa quinta porque é feriado. Eu não sei que feriado é, espero que não seja um feriado. Deixa eu ver. Não, não sei que feriado é. Não sei se é só no Rio Grande do Sul ou se é no Brasil. Desculpa a minha ignorância. Mas eu vou ter que trabalhar provavelmente. Vou ter que trabalhar. Não, os guris vão viajar na quinta de noite. E eu vou ter que discotecar e vou ter que trabalhar na sexta, que é na sexta feriado, eu não sei que feriado é. Então tá aí o aviso. E outra coisa, esse vídeo que a gente vai gravar, que vai ser um trailer de um filme, se a gente chegar às 500 mil visualizações, a gente vai gravar ele. Então eu quero todo mundo muito preparado, todo mundo ajudando, que a gente tá louco pra gravar aquilo que a gente curtiu muito. E vai ser um trailer muito bacana. Então, desculpa por não ter um vlog com todo mundo, mas no fim a gente estava muito empolgado se organizando e fazendo todas as coisas, fazendo as coisas. Desculpa não ter a live, mas é a vida, né? Então, até a semana que vem.